Esses seus cabelos brancos, bonito esse olhar tão cansado. Meu querido, meu velho, meu amigo, Roberto Carlos. Essa é uma música linda e maravilhosa, um solo muito simples que dá para você aprender a tocar, ok? Então, você vai escolher a música que você tem vontade de aprender a tocar, já vai logo deixando o seu like para você não esquecer, ative o sininho para você receber as notificações. Você vai escolher a música que você tem vontade de aprender a tocar, vai me chamar no WhatsApp que está escrito aqui no título do vídeo, manda uma mensagem para mim, ou por áudio ou por escrito, e vamos combinar um pacote, um valor bacana, acessível ao seu bolso, ok? Meu WhatsApp está escrito aqui no título do vídeo. Então vamos direto lá na música lá. O tom da música é Si menor. Quando ele começa a fazer o solo, que ele faz isso aqui, ó. De Si menor, ele vai para Fá sustenido maior. De Fá sustenido maior, ele volta para Si menor. Fá sustenido maior de novo. O solo é só Si menor e Fá sustenido, né? Que ele vai fazer isso aqui, ó. Esse início aqui, ó, você vai botar o dedo mindinho na quinta corda, na quinta casa, e vem com o dedo 3 aqui, ó, na quinta corda também, na quarta casa, o dedo 1 na quinta corda, na segunda casa, e você vai e faz o acorde de Fá sustenido, direto no Fá sustenido, para começar a fazer o solo, que ele vai fazer isso aqui, ó, ó. Tá vendo? Si menor, aí você vai para Si menor. Se você quiser repetir, só fazer novamente. Ó. Tá vendo? Eu faço aqui com o polegar mesmo. Tem muita gente que não sabe usar a palheta, né? Ou não toca de palheta, porque não gosta também. Você vai fazer isso aqui com o polegar, ó. Tá vendo, ó? Eu faço essa batida aqui, ó. Devagarinho, ó. É só isso, aparelho. Só você repetir a batida. Você vai fazer com esse. Você pode fazer com esses dois dedos aqui, ó. A batida ou com esses três. Tanto faz. Você que escolhe. Isso é questão de gosto. Então você vai fazer assim, ó. Ó. Devagarinho, ó. Tá vendo? Assim, ó. Devagarinho. Devagar. Só repetir. Só repetir, tá vendo? Devagarinho, ó. Ele vai fazer isso aqui, ó. Esses seus cabelos brancos, bonito esse olhar. Se você quiser a música completa, você me chama no WhatsApp que manda uma mensagem pra mim. Vamos combinar um valor bacana, eu mando, gravo a aula e mando pra você. Agora vamos lá no solo. O solo é esse aqui, ó. Ó. Fazer devagarinho. Tá vendo? É um solo fácil de fazer. Agora eu vou lhe explicar como que faz o solo aqui. Dedo 3 na terceira corda, na 11ª casa. Você vai fazer com o polegar mesmo aqui, ó. Você dá um toque em cada corda, ok? Então, dedo 3 na terceira corda, na 11ª casa. Dá um toque. Dedo mindinho na
na segunda corda, na 11ª casa. Tá vendo? Um toque também. Aí vem com o mesmo dedo mindinho aqui, na segunda corda, na 12ª casa. Você vem com o dedo 1, na primeira corda, na 9ª casa. Vai fazer isso aqui, ó. Viu? Até aqui. Aí você vem com o dedo mindinho aqui, na primeira corda, na 12ª casa. E vem com o dedo 3, na primeira corda, na 10ª casa. Você vai fazer isso aqui, devagarinho, ó. Desculpa, aqui, ó, devagarinho, ó. Ó. Aí você volta com o dedo 3 na terceira corda, na 11ª casa. De novo aqui, ó. Aí você já vem com o dedo mindinho na 12ª casa, na 2ª corda. Assim, ó. Aí vem com o dedo 1 na primeira corda, na 9ª casa. Ó, devagarinho, ó. Viu? Aí você vem com o dedo 2 aqui, na primeira corda, na 10ª casa. Volta pra cá, pra 9ª casa. E o dedo mindinho na primeira corda, na 12ª casa. Então fazer até aqui, certo? Devagar, ó. Agora a frase final. Você vai voltar pra cá de novo, ó. Com o dedo 3, tá vendo? Sempre saindo aqui com o dedo 3 na terceira corda, na 11ª casa. Aí vem com o dedo mindinho embaixo aqui, na 2ª corda, na 11ª casa. Outro toque. Aí de novo aqui, repetindo. 12ª casa com o dedo mindinho. Viu? Mesma coisa a primeira frase. Dedo 1. Dedo 1 na primeira corda, na 9ª casa. Certo? Aí o dedo 2 na primeira corda, na 10ª casa. E para aqui, na 2ª corda, na 12ª casa. Então o solo completo, devagarinho, para você entender, vai ficar assim, ó. Ó, presta bem atenção, hein? Viu? Aí pra fazer aquela parte do início, não tem essa parte que ele faz aqui no grave aqui? Que ele começa a fazer a música, né? Você pode fazer aqui na 8ª aqui pra começar o solo. Presta bem atenção como é que vai ficar, ó. Você para aqui, tá vendo? Na 3ª corda com o dedo 3 na 11ª casa. Então, começa aqui, ó. Dedo 2 na 1ª corda na 10ª casa. Dedo 1 na 1ª corda na 9ª casa. Dedo mindinho na 2ª corda, na 12ª casa. E o dedo 3 na 3ª corda, na 11ª casa. Você vai fazer isso aqui, ó. Começou o solo. Aí ele vai descer a escala. Primeiro ele dá o toquezinho na 3ª corda, né? Aí ele vem fazendo o solo. Devagarinho, tá vendo? Ó. Tá vendo? Então, esse solo é um solo lindo e maravilhoso, essa música do Roberto Carlos. Se não me engano, é 1979 essa música, meu querido, meu velho, meu amigo. Então você vai escolher a música que você tem vontade de aprender a tocar, certo? E eu vou gravar e vou lhe mandar pelo WhatsApp. Você vai me chamar no WhatsApp, tá inscrito aqui no título do vídeo. Manda uma mensagem, não precisa me ligar. Manda uma mensagem, que são centenas de pessoas ligando ao mesmo tempo, não tenho como atender. Então você vai mandar uma mensagem pra mim, por inscrito, por áudio, vamos combinar um valor, você vai escolher a batida que você tem vontade de aprender a tocar, as escalas, campo harmônico, certo? Tem os batidão sertanejo, tem as guarânia, tem tudo que você quiser, a gente vai combinar. Eu aconselho para quem está começando, escolher músicas mais fáceis. E atenção, o que eu vou dizer, as minhas aulas são para quem está iniciando, para quem está começando.
As minhas aulas não é para profissional. Profissional não vai em o YouTube ficar pesquisando ninguém. Profissional, ele tira as músicas de ouvido, ok? Então as minhas aulas é para quem está começando. São músicas fáceis, ok? Deus abençoe a todos. Amém?